Tic-tic-toc, sarra na McClock. Os menor tá embrasado, eu completo de Robocop. Os menor não vai parar, pode chamar tropa de choque. Pode avisar que o Henrique tá no toque. Então balança essa raba, joga pra lá e pra cá. Quando o L escuta o som, essa mina só quer jogar. Vai descendo no TikTok, essa mina quer provocar. Tá jogando a raba enquanto eu jogo GTA. Tô lindo, bem trajado, cheio de malote no bolso. Se mexer com alguém que cê vai tomar um soco. Esses invejosos não vai um cigarro solto. Pussy boy quebrado querendo a mina dos outros. Enquanto a mina dele só falta chupar meus ovos. Tic-tic-toc, é nóis que tá no toque. Ela manda foto da raba e só de top. Balança essa raba que hoje o pai tá forte. Um ice no pescoço.